UFC light heavyweight champion Alex Pereira fix a random guy's tire at the side of the road. Aí, ó, ó, pô, até o cara tava ligando pro Uber aqui que o cara não sabia. Fala aí, Melvin. O pneu, aí, aí quem parou? Porra, velho. Nós indo pra luta aí, mas nunca deixe suas raízes. Ô, Patã, você falou que nunca mais ia trocar pneu. Ô, você falou isso, Patã? Nunca mais eu troco pneu. Aí, nunca diga nunca. E é isso aí, mentira. Ele falou, eu queria trocar, mas ele falou, não, deixa comigo, vocês não sabem o que vocês estão fazendo. I was on my way to the airport, I caught a tire, I caught a flat tire, and the champ came through to fix, change the tire, because I didn't know how to change a fucking tire. Cheap, cheap. Hey, now you gotta give him a tip, you know? I gotta give him a tip now. I might as well give you back the tip. No. Hey, yo. Alex Pereira will defend his light heavyweight belt against Jiří Procházka at UFC 303, which takes place on Saturday, June 29th in T-Mobile Arena, Paradise, Nevada.